Olá a todos, estamos na igreja de São Cristóvão, em Mariporã, na região do Mato Dentro. E aqui nós estamos finalizando a pintura referente ao Bom Pastor. Vemos o Cristo com as roupas em vermelho e em azul, vermelho que representa a divindade e o azul que representa a humanidade. Jesus Cristo possui as duas naturezas, a divina e a humana, verdade afirmada desde os primeiros padres no período da patrística. Temos a presença de 7 cordeiros, 3 à esquerda e 3 à direita, com mais um cordeiro que está nos ombros de Jesus. Portanto, temos aqui 7 cordeiros, recordando a plenitude do rebanho. À esquerda temos o que popularmente se chama de PX, mas na verdade é o Kyrô, duas letras que derivam do grego. Vale ressaltar que o grego foi a língua do Novo Testamento da época e era a língua mais falada no período dos primeiros cristãos. E o Kyrô representa as iniciais de Cristo. X seria o C e P seria o R, portanto Christos. Temos ainda a presença de outros elementos da natureza, como as árvores, tanto à esquerda quanto à direita, mas segundo um desenho diferenciado, com a inspiração das luminuras medievais. Neste lado, compondo junto com os elementos da natureza, temos a pomba, aqui representando o Espírito Santo. Podemos perceber também ao redor da configuração dessa auréola do Cristo a presença de uvas. E um outro fato importante a ser colocado é que esses círculos que estão ao redor de Cristo estão centrados no seu coração. Portanto, todo o amor de Deus está aqui configurado no sentido de plenitude através dos círculos. Outros detalhes podemos perceber como a presença de uma estola amarelada abaixo do manto azul, que termina com a cruz com as letras alfa e ômega, princípio e fim. E dentro da auréola do Cristo temos a aparência da letra ômicron e ni. A letra ômega ficou atrás do rosto do cordeiro, que representa o on, o ser, o logos, o verbo encarnado presente entre nós, Jesus Cristo. Portanto, estas são as fundamentações teológicas aqui presentes na pintura. Fico muito contente pela possibilidade de finalizar esse trabalho. Muito obrigado, glorificamos a Deus e até logo.